Continuando a resolver questões da prova dos fuzileiros navais aplicada em 2016, perfeito? Diz assim a segunda questão. Uma caixa contém 3 bolas brancas, 4 bolas vermelhas e 7 bolas amarelas. Qual é a fração que o número de bolas não brancas, tá? Então não servem as brancas, tá certo? Representa em relação ao total de bolas. Bom, quantos são as bolas não brancas? Bom, as bolas não brancas. Bom, as bolas brancas são 3. As não brancas são as vermelhas, essas 4 vermelhas com essas 7 amarelas. Então, eu tenho um total de 11 bolas que não são brancas. Perfeito? Então, bolas não brancas são quanto? 4 mais 7, 11 bolas. Total de bolas, né, geral, né, nessa caixa aí. Eu tenho 3 mais 4, 7. 7 mais 7, 14. Então, eu tenho 14 bolas no total. Qual é a razão? É isso que ele fala. Qual é a fração? Né? A fração que representa o número de bolas não brancas em relação ao total de bolas. Bom, são não brancas são 11, o total de bolas são 14, a fração que representa, né, essa relação que ele está pedindo, as não brancas para o total de bolas, é de 11 para 14. São 11 não brancas, perfeito isso, está certo isso, são 11 não brancas, 4 mais 7, claro, 11 não brancas e 14 é o total de bolas. 11, 14 avos, a resposta certa está na letra B. Mais uma questão resolvida, quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, do site matematicamuitofacil.com. Espero sua visita. Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula. Olá, essa videoaula foi preparada pelo professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. E eu faço aqui um convite a vocês, né? O nosso site, ele é composto de mais de 320 páginas e é um site 100% gratuito. Então você que se prepara para o Enem, vestibular, uma escola técnica, uma escola militar, para um concurso público, não deixe de conhecer o nosso site. O ensino fundamental de matemática está completíssimo à sua disposição. Perfeito? Não deixe de conhecer o nosso site. 100% gratuito. E você está assistindo essa videoaula, né? No portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. E por aqui, nós também garantimos a gratuidade. São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Então você que é concursando, não deixe de conhecer o nosso canal, né? O nosso canal professor Luiz Fernando dentro do portal YouTube. E tem um detalhe, né? São mais de 2.700 videoaulas gratuitas à sua disposição. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, eu te agradeço. E se puder passear por essas quase 2.700 videoaulas, fico muito agradecido a você. Obrigado aos amigos pelo carinho, pela atenção. Olha o nosso site. Muito obrigado a vocês e até a nossa próxima videoaula. 100% gratuito, né? Não apenas o nosso site, o Matemática Muito Fácil, como também o nosso canal, professor Luiz Fernando Reis, dentro do portal YouTube. Obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula.